todas e todos. Vamos dar início então a essa última sessão, nossa última mesa do seminário, intitulada O Horizonte do Futuro. Nós temos aqui a presença de três colegas, o José Maurício Lins, o Pedro Cunhel, o Pedro Lácio e o Cândido Bigoski, com apresentadas de aproximadamente 20 minutos, depois do mesmo escrito do José Ricardo, que fez um pequeno comentário e abrimos a discussão. Vamos começar então com a fala da Tereza, que é jornalista, comentarista, apresentadora da TV Brasil, ela presidiu nos últimos anos a empresa Brasil de Comunicação, está seguindo bastante a conjuntura política, mais por esse viés, né, comunicativo. Então, sem mais, queria apresentá-la e saudar os colegas também. Não, boa tarde, gente. Olha, um prazer estar aqui com vocês, cumprimento os organizadores, a pessoa da Rodrigo, o Maurício e meus colegas de mesa. Eu, como diz o Zé Maurício, sou da conjuntura, então acho que ele me escolheu para começar a falar isso, porque há muita gente pensante e eu venho trazer para vocês observações ali, né, do terra a terra da situação política que nós estamos vivendo. Eu faço isso, como ele já disse, eu sou colunista do Portal 247, comentarista da nossa TV pública, TV Brasil, mas há mais de 30 anos eu acompanho a cena política brasileira como jornalista. Passei por isso aí, o fim da ditadura, a transição, a eleição do Tancredo, a campanha das diretas, a constituinte, o impeachment do Collor e as legislaturas e os governos que se seguiram. E digo sim, sem medo de errar, como outros já disseram, que nós vivemos um momento da maior gravidade, da maior dramaticidade da nossa pequena história democrática. Sem recuar muito, no fim da na transição, nós, aqui tem muita gente mais jovem, mas os que viemos da ditadura, nós tínhamos muito medo do retrocesso, né? Era essa a palavra. Mas o processo seguia, assim, havia a unidade das forças populares, o povo unido jamais será vencido. Então, com o Rio Centro aqui em 80, mas no ano seguinte a gente tinha eleições diretas para governadoras primeiras em tantos anos, e o processo avançou até chegarmos à Constituinte e à Constituição que temos, que embora não seja perfeita, é o nosso melhor pacto político-jurídico e também o nosso marco civilizatório importante, pelo que ela incorporou de direitos não apenas relativos à democracia formal, mas de alargamento de direitos e de perspectiva de uma sociedade melhor, mais justa. Tivemos um primeiro percalço ali, que foi o impeachment do Collor, mas em condições muito diferentes, né? Principalmente porque havia, primeiro, uma clara caracterização de cometimento de crime de responsabilidade pelo presidente da República. Havia um quase consenso, tanto entre as forças políticas institucionais, ou seja, dentro do Congresso Nacional, como nas ruas. Na comissão que ontem aprovou o impeachment de Dilma Rousseff por 38 a 27 votos, ou seja, numa divisão bastante acentuada, a diferença de 11 votos. No impeachment do Collor, o governo, ele, só teve um voto, tá? Ontem fui ao ato da Lapa e vi ali aquela multidão de pessoas contra o golpe, dizendo não vai ter golpe. E, no entanto, em 92, não houve, também multidões foram às ruas, né, pedir impeachment, mas não vi, não me lembro de uma manifestação a favor do presidente. Então, eram condições absolutamente diferentes. E veio o que todos nós nos recordamos, o governo Itamar, o governo Fernando Henrique, a estabilização da moeda, que foi uma conquista, mas as reformas neoliberais e o seu fracasso abriu caminho para a vitória de Lula em 2002. E aí eu incorporo aqui a minha fala tudo que o Guilherme Boulos disse, né, sobre a natureza do primeiro governo Lula, né? Lula conseguiu fazer uma pactuação, o tal ganha-ganha, em que, sem tirar nada dos ricos,
pelo contrário, permitindo condições de crescimento ao capitalismo nacional, ajudado pelo cenário internacional, é verdade, mas promoveu políticas que resultaram em correções, não em soluções, mas em correções e reduções da nossa desigualdade, na implantação das políticas sociais, na inclusão de tantos segmentos, né? Os que saíram da miséria e os que foram incorporados à classe chamada C, ou nova classe média, ou classe média baixa, seja o que for, de qualquer forma, houve ascensão social, houve o choque de crédito, etc. O Guilherme fez uma muito boa análise disso. Mas aquele governo... Agora, eu discordo só de uma coisa do Guilherme, que ele diz. Então, foi um governo de uma pactuação de distribuir sem tirar das elites, né? Isso foi feito apenas com manejo orçamentário, ou seja, o Estado com arrecadação, administrando o orçamento de forma a fazer essa distribuição com recursos do Estado e não com uma redistribuição da riqueza propriamente dita. Mas já desde os primeiros dias do governo Lula, nós observamos, e eu me lembro muito bem disso, eu vivi muito intensamente isso, a indigestão, né? A indigestão da mídia, a indigestão dos setores conservadores do Congresso, que ele depois conseguiu administrar bem, a indigestão não do capitalismo, assim, através dos empresários, que ele soube atrair para esse projeto de conciliação do ganha-ganha, mas das franjas ideológicas da direita. Então, essa indigestão foi crescente e culmina no governo Dilma, porque o modelo se esgotou do ponto de vista econômico, veio a crise internacional, acho que houve problemas de calibragem nas políticas anticíclicas mesmo, houve a brutal perda de receita que está na origem das acusações que agora são feitas contra a presidente, e chegamos aqui a este momento. E aí entraram também outros fatores, como, por exemplo, as condutas depois da eleição de 2014. Né? Nem a presidente fez gestos, embora ela tenha adotado uma política mais própria do candidato derrotado do que do PT, né, o ajuste fiscal, etc., mas não houve assim gestos simbólicos de conciliação com os que haviam perdido a eleição, e eles, o PSDB, especialmente na pessoa do Aécio, também nunca aceitou a derrota, recorreu, pediu recontagem, etc., etc., e assim, continuou buscando um terceiro turno sempre, até abraçar a proposta do impeachment nos últimos dias, né, nas últimas semanas, digamos, foi quando o PSDB realmente formalizou e trocou a estratégia de nova eleição pela estratégia de troca da presidente Dilma pelo governo de Michel Temer, né? Essa operação que está em curso, nós vamos ter um desfecho em poucos dias, né? Até domingo nós temos um desfecho, que será um desfecho, mas não será uma solução da crise, né? Essa é uma operação caracterizada, é um impeachment que se caracteriza como golpe. Não vou fazer muito proselitismo, porque vocês todos estão dentro desse movimento. Ele se caracteriza como golpe, primeiro, porque a caracterização de crime de responsabilidade não é nítida e indiscutível, como era no caso Collor, ao ponto de a própria Folha de São Paulo, ao pedir a renúncia da Dilma na semana passada, reconhecia isso, que era melhor ela renunciar, porque o crime de responsabilidade é uma acusação, da forma como proposto, é frágil, é uma acusação frágil. Todos vocês sabem disso. As pedaladas fiscais são um recurso administrativo de orçamento que o Tribunal de Contas nunca viu, nunca censurou em governos do passado, né? E a edição de decretos e aprovação parlamentar é uma previsão da lei orçamentária anual, né? E aí entra uma sutileza. Ah, mas no momento, a meta, desde que não comprometa a meta fiscal, mas a meta fiscal é no fim do ano que você fecha a meta fiscal. Ah, não, mas tinha que ter sido naquele mês de agosto, quando ela assinou o decreto, naquele momento a meta fiscal não estava fora do ponto. Estava, porque a arrecadação havia caído brutalmente. Então, nós estamos numa discussão de economistas, né, de sutilezas econômicas, de gestão econômica, para chegar a um crime de responsabilidade. É golpe também porque deriva, né, tem uma origem
tem sua origem numa vingança do Eduardo Cunha, que aceitou o pedido de impeachment horas depois de o PT, através dos seus 3 deputados no Conselho de Ética, ter aceitado votar a favor da instalação do processo de cassação dele pelas contas na Suíça e outras coisas que a Lava Jato tem. Temos uns fatores externos e engraçados, como a Lava Jato, né? A Lava Jato foi ela que, fugindo a todo o controle do ordenamento jurídico legal, do processo judiciário, conseguiu instilar boa parte do ódio que está aí, que tem suas origens lá atrás, tem suas origens em preconceitos, tem suas origens em interesses, etc. Mas a Lava Jato instilou demais isso. Mas voltando à natureza do processo em curso no Congresso, ele é golpe também porque ele foge completamente ao ritual, né? Por exemplo, ali são 2 acusações, decretos e pedalada. No entanto, eles falaram a noite inteira, enquanto o Brasil dormia, na reunião da comissão especial de sexta para sábado, que ela tinha que ser julgada pelo conjunto da obra. Então, o conjunto da obra não é uma acusação formal. O conjunto da obra é tudo que foi feito desde 2002, desde 2003, desde a posse do Lula, com mudanças que não estavam no plano das elites, por mais que tenha havido conciliação e concessão à burguesia nacional. Esse conjunto da obra que se refere não é de obra de Dilma, é o conjunto de mudanças trazidas por um governo que ficou fora da, é um ponto fora da curva de um certo plano político das elites. Então, eram só 8 anos do Lula, eram só 4. Aí teve um mensalão, não, mas ficou 8, se conseguiu se reeleger, basta. E aí vem a eleição da Dilma, aí vem a reeleição da Dilma, aí não dá. Aí chegamos ao ponto de hoje, né? Onde estamos, né, gente? Nesse momento, há poucos dias do desfecho. Hoje é nítida a caracterização, a avaliação lá em Brasília, de que está em curso uma operação de guerra para desmanchar, anular todos os avanços que o governo conseguiu nas últimas horas para reconstruir uma base de apoio, uma nova coalizão, é verdade que com partidos também conservadores, em que o PP tomava o lugar do PMDB juntamente com o PR e o PSD. 3 partidos também conservadores que valem juntos um pouco mais que um PMDB. Ou seja, do ponto de vista ideológico, era banana por abacaxi dando mesmo. Mas, mesmo esse esforço, né, que foi feito muito com o presidente, pelo presidente, ex-presidente Lula na semana passada, ele foi completamente anulado nas últimas horas por uma brutal ofensiva que envolve não só os partidos, a Lava Jato, que amanheceu prendendo um ex-senador hoje, com isso teve impacto lá dentro, e o empresariado nacional. O pato das Fiesp está lá, o Big Pato lá na esplanada, a Firjan está ali vestida de verde e amarelo, e a Fiesp está lá dando as cartas. E um dos resultados é que, nesse momento, o PP deve estar anunciando lá em Brasília o seu desembarque da base governista. A bancada do PP vai anunciar agora, ainda hoje, já deve ter anunciado, estava marcado para as 16 horas, que não mais ficará na base do governo. Ou seja, aqueles votos, o governo não vai contar com eles, talvez com 8 dos 49. Tá? Muita gente está entendendo hoje, quer dizer, não estou querendo ser alarmista, eu acho que tem jogo, o jogo não acabou, até domingo muitas coisas podem acontecer. Mas hoje a bolsa está subindo, o dólar está caindo, porque o mercado sabe que tem gente, que o poder econômico está operando pesado hoje. Tá? É claro que pode ter reversão do jogo nas próximas horas, o jogo não acabou. E aí, o futuro tema do nosso seminário passa pelo resultado dessa votação de domingo. Né? Que cenários nós temos, né? Então, eu vou especular aqui sobre alguns. O cenário do triunfo do golpe. Ah, tivemos o Michel Temer também rasgando a fantasia nas últimas horas e está aí cabalando votos até pelas redes sociais. Então vocês veem que o circo está se fechando, o cerco está se fechando. Não é o circo, não, o cerco.
E o circo está armado. O circo está armado para domingo e o cerco está se fechando. É verdade que não se contava com essa coisa que foi o tema da nossa mesa anterior, né? A eclosão, a volta das forças de esquerda e das forças populares às ruas depois de tanto tempo intimidadas pela direita. Mas parece que nesse momento lá os ouvidos estão moucos a esse tipo de argumentação, né? Cenário de triunfo do golpe na Câmara, né, que aconteceria se ele acontecer no domingo. O que é que nós temos? Por isso que eu digo que não há solução, não há uma solução boa com nenhum desfecho, a não ser que as elites políticas sejam capazes de alguma forma de pactuação que coloque os interesses nacionais acima das ambições que estão ali todas em jogo. Nesse cenário de triunfo do golpe no domingo, se o impeachment passar, olha o cenário que nós temos. Ao contrário do que está todo mundo dizendo hoje, ela já seria afastada, presidente, no domingo? Não. Nós vamos ter uma batalha no Senado para instaurar ou não o processo, uma votação por maioria de 41 senadores. É metade mais um. Agora, depois de perder na Câmara, as condições de operação do governo ficaram muito mais difíceis, né? Conseguir essa maioria no Senado. Mas é uma primeira batalha. Aprovada a instauração do processo, é que nós vamos ter o afastamento provisório da presidente por 180 dias e a posse do vice na chefia de um governo provisório por 180 dias, até no máximo 180 dias, o prazo de conclusão do julgamento pelo Senado, né? Então, vocês imaginam, nessas circunstâncias econômicas, sociais que o Brasil vive, vamos ter um governo provisório, chefiado por um vice sem voto, sem credibilidade, sem condições de enfrentar os problemas, né? A gente não, a não ser a ponte para o futuro, ninguém conhece, e o telefonema e o WhatsApp vazado ontem, onde ele fala de sacrifícios que serão impostos ao país, ninguém sabe o que seria esse governo provisório, né? Mas pela sua própria natureza de provisório, o Itamar teve um governo provisório também. Não sei se vocês se lembram, quem viveu aquilo, em que ele não fez política econômica, não fez mudanças na administração, só muito depois é que ele tirou Fernando Henrique do Itamaraty e colocou na Fazenda e enfrentou o problema da inflação, depois do julgamento, quando ele já era presidente definitivo, né? Então, os próximos 6 meses, na eventualidade de um governo provisório de Michel Temer, significarão uma transição penosíssima para o Brasil, né? Penosíssima. Há fora o fato de que Temer, ou será que nós achamos que as pessoas que foram dizer não vai ter golpe, vai ter luta, vão ficar quietas deixando o Michel Temer implementar um programa de retrocesso nas questões sociais? Faltam 5 minutos, tá bom. Isso não haverá, né? O governo provisório do Michel Temer será contestado o tempo todo, afora ele também, é bem que ele pode ter base parlamentar, que o PSDB vai abraçá-lo e até deve dar o Ministério da Fazenda para o Serra, porque essa é uma negociação que já foi feita, mas ele terá resistência, vai ter luta na rua, né? Talvez não tanto quanto o ministro Marco Aurélio tenha dito ontem, ao ponto de ter que chamar o exército, mas vai ter confronto. Aquela coisa lá de Brasília é a coisa mais vergonhosa, mais representativa do nível de incivilidade, né, de quebra das regras de convivência democrática, resultado desse ódio, dessa intolerância, dessa coisa que está na rua, né, é aquele muro da vergonha na esplanada. Então, o governo provisório de Michel Temer enfrentaria isso, né? Como também, é claro, se o golpe for derrotado no domingo, ainda que por uma margem muito estreita de votos, né, são necessários 324, é muito voto para a oposição conseguir, mas
como parece estar em curso uma operação pesada que envolve dinheiro para desembarcar gente da base do governo, como acaba de acontecer com o PP nesse momento, né? É jogo pesado, gente, é jogo do capital, tá? Não é jogo de conversa do Lula chamar o PP e falar assim, olha, se o governo sobreviver, nós vamos te dar Ministério da Saúde e vocês vão ter isso e aquilo. Não é isso, não. Agora, é jogo muito pesado, tá? E nós sabemos, né, o que a nossa elite econômica já foi capaz de fazer em 64. Eles estão fazendo de novo, né? Por isso eu estou assim, hoje eu estou muito pessimista. Na hipótese de o governo vencer o golpe no domingo, nós vamos ter dias difíceis também, porque esse vai ter um inconformismo aí dos que forem derrotados, mas dependerá muito do governo conseguir restabelecer condições, né, de soerguer a economia, recompor o governo, retomar a iniciativa. Com o Lula ministro, isso seria muito mais fácil, se o Supremo deixar. O Supremo marcou já a votação, então tudo isso poderia ser contornado. Eu acho que seria um cenário difícil, mas não tanto quanto do governo provisório do Michel Temer. Agora, como nenhuma situação é boa, nós temos aqui algumas hipóteses de uma saída que não seja nem isso, nem isso. Nenhuma dessas, porque o sistema político chegou a um impasse em que não se resolve, não está se conseguindo resolver dentro do sistema político, né, essa crise. Uns não têm voto para fazer impeachment, outros não têm voto para governar, etc. Mas se alguém conseguir voto, seja para sobreviver ou seja para fazer o impeachment, também será por muito pouco. Ou seja, a falta de hegemonia de um bloco de poder continuará, né? Então, nós continuaremos tendo instabilidade. O que dizem é que se o impeachment passar, estou concluindo, e antes que a Dilma seja afastada pelo Senado, pode-se haver um grande acordo para que tenhamos eleições diretas dentro de 60, 90 dias. É uma solução democrática? É meio democrática porque tem povo no meio, mas ela não deixa de ser golpista porque ela está rompendo com o voto popular, com 54 milhões de votos de eleitores que votaram na Dilma, e criou-se uma nova condição para o derrotado de 2014 disputar agora em melhores condições. É o belo jogo, né? E aí a gente volta com condições melhores para o outro ganhar, né? Isso também é golpe, né? Mas essa é uma hipótese que está sobre a mesa. Agora, sobre o futuro, o que eu quero dizer, concluindo aqui rapidamente, é o seguinte. Olha, com eleição direta, com impeachment e posse do Temer, com tudo isso, sem falar o seguinte, que qualquer que seja o desfecho de domingo, existe um outro desfecho lá na frente, que é o do TSE. Tá? Se o Temer, se a Dilma escapar do impeachment, ela e o Temer podem ser afastados pelo TSE dentro de alguns meses, né? E sendo esse ano, haverá eleição direta. Sendo ano que vem, haverá eleição indireta pelo Congresso. Olha onde nós voltamos, né? A eleição ao colégio eleitoral. Voltaremos ao colégio eleitoral, né? Agora, qualquer que seja a solução, assim, e se a Dilma for empichada, o Temer pode tomar posse e ele ser afastado lá na frente pelo TSE também. Ou seja, só tem trepidação aí pela frente, não tem cenário bom aí pela frente. Para ter cenário bom, é só depois que a gente conseguir sentar, eu digo a gente assim, o Brasil, as forças sociais, as forças políticas, né, e conseguir passar régua em algumas questões. E aí nós precisamos de reformar o sistema político, reformar o sistema tributário, mas não é fazer essa reforminha assim, ó, o Supremo acabou com o financiamento empresarial de campanha e todos nós aqui sabemos que corrupção, desmando, tudo isso aí tem a ver com o financiamento da política pelo capital. E essa foi a danação do PT, sabe, os problemas, o PT não inventou Caixa 2, não inventou nada disso, o seu erro foi que jogou um jogo. Bom, todos jogam um jogo. Não, mas esses aí não podem jogar o nosso jogo. E aí nós vamos fazer uma lava-jato, um mensalão e tal, e tudo foi feito, né? Mas como reformar o sistema político com esse Congresso, o pior que temos desde a redemocratização? A meu ver, nós precisamos de uma constituinte exclusiva, eleita pelo povo,
com constituintes que não vão virar deputado e senador. Serão eleitos exclusivamente para isso, para no prazo de não sei quantos meses, elaborarem uma reforma da Constituição exclusivamente no que diz respeito ao sistema político. Tá? E que aí vale tudo, se quisermos ir para o parlamentarismo, pô, não sei onde, ou manter o presidencialismo, mas arrumar estas regras, garantir representatividade. Né? E também se nós conseguimos restabelecer as regras de convivência democrática que estão rompidas, né? Nitidamente rompidas. Se a gente não fizer algo mais profundo, o resto será tudo remendo. Tá? E o remédio que eu vejo é esse, é o que tem poder derivado do povo através de uma constituinte exclusiva. Acho que, assim, eu também não estou aqui para inventar soluções políticas, mas nós precisamos todos pensar nisso. Como sair dessa crise? Não tem, no curto prazo, solução boa, futuro menos ruim do que esse da instabilidade. Acho que fico por aqui. Obrigada. Bem, obrigado, Tereza. Quero passar, então, a palavra agora para o meu colega José Maurício Domingues, que é professor pesquisador do Instituto de Estudos Sociais e Políticos, do IESP, da UERJ, onde nós coordenamos conjuntamente o Núcleo de Estudos de Teoria Social América Latina, NETSAL. Além disso, o Maurício também é pesquisador agora associado ao Centro de Estudos Estratégicos da Fiocruz. Maurício, a palavra está contigo. Boa tarde. Eu vou pegar um pouco de onde a Tereza deixou, de certa maneira, mas eu queria apenas retomar, antes disso, um argumento que eu apresentei no artigo que saiu no Le Monde Diplomatique do Brasil em dezembro. Não porque eu quero citar o texto, nem porque eu quero voltar atrás, mas é porque eu acho que ele ajuda a pensar um pouquinho para frente. Né? A ideia básica qual era? De que nós terminamos um ciclo de longo prazo, iniciado em meados dos anos 70, de democratização do Estado, da política e mesmo da sociedade brasileira. O longo ciclo que passou pelas eleições de 78, passou pela eleição de 82, pela campanha das diretas, pela eleição indireta do Tancredo, pela Constituinte, uma derrota no meio do caminho para o Collor, o impeachment do Collor e a vitória do PT em duas eleições sucessivas. O primeiro governo Dilma começa já numa outra situação. Né? Só que coincide com esse ciclo mais geral, o ciclo do próprio PT no governo. Você tem logo esse primeiro ciclo dos governos Lula, você tem o ciclo dos governos Dilma, e a rigor, esse primeiro governo Dilma, ele conclui esse ciclo. Né? O que a gente está vivendo hoje é a impossibilidade da Dilma governar. Né? Claro, tem a questão institucional, democrática, legal, mas o fato é que esse é um governo que se mostrou inviável e ele acabou com impeachment ou sem impeachment, porque se não tiver impeachment, nós teremos a partir de domingo um novo governo Lula, né? Porque o governo Dilma acabou, não tem solução para ele, né? Por razões várias, inclusive as dificuldades que a presidenta tem para governar, fazer política, né? E dentro disso, o próprio ciclo do governo Dilma, que foi bem curtinho. O primeiro governo, esse comecinho do segundo, que não se mostrou, não está se mostrando efetivamente quanto tal viável. Então, a gente chegou nesse momento em que a gente está, a partir da conclusão desses três ciclos distintos, mas que confluíram e criaram uma situação extremamente complicada para a gente conseguir tratar. Uma situação complicada na qual, por outro lado, o sistema político, a Tereza já mencionou isso aqui, entrou em parafuso. Esse é o sistema político que se tornou disfuncional. Disfuncional pela questão da grana na política e disfuncional porque é um sistema político que não ouve a população. Né? Isso é um problema para o PT também, porque o PT se tornou um sócio menor desse sistema. E as coisas mirabolantes que o Lula está tendo que fazer desde o ano passado são reflexo disso, ele se tornou um operador do sistema, ele não é externo mais ao sistema, embora seja um sócio menor dele e um sócio que está sendo atacado pelos principais agentes do próprio sistema. Então, uma situação muito, muito difícil. Agora, em 2013, ele se recusou a ouvir a população, forçou a correlação de forças. Na eleição de 2014, era uma eleição que foi ganha na marra, e a gente viu o resultado disso no dia seguinte,
E caiu, discordo da Tereza, né? A Lava Jato prova que ele também não ouve o sistema judiciário, porque ele não quer ouvir. Por que eles querem dar o golpe aqui? Na verdade, tem a questão do neoliberalismo, mas tem também o fato que eles querem fugir da justiça a todo custo. O problema do Michel Temer não é neoliberalismo, social-democracia. Ele não está interessado nem um pouco nisso, nem ele, nem o Eduardo Cunha. Ele não quer ser preso, ponto. Então ele faz qualquer negócio para escapar da cadeia. Se o preço disso é dar um golpe, ele dá o golpe, não tem problema, não vai entrar para a história como uma figura patética, 2% de preferência de voto, esses vazamentos esquisitíssimos, carta, mas vale a pena fazer isso. Então, nós chegamos à confluência de três ciclos que se esgotaram, um momento, o Gramsci costumava chamar esses momentos de situações onde toda a morbidez da sociedade aparece, não é isso? Porque o novo não consegue nascer, mas o velho já morreu. Então você fica com aquele cadáver putrefado no meio da sala e ele começa a cheirar mal, e ninguém consegue tirar de lá porque ninguém sabe onde enterrar o morto, e nem como ou revivê-lo ou fazer com que alguma coisa nova nasça. Essa é a situação que a gente está vivendo, com um sistema político que não consegue responder a essas questões. É isso, aconteça o que acontecer, nós temos 2-3 anos de enorme instabilidade pela frente, dificilmente a economia se recupera. Eu tenho medo de um cenário argentino 2001, acho que a gente não vai chegar lá, mas não é possível que a gente chegue lá se a situação ficar muito complicada, ou de um cenário colombiano, porque eu acho que os militares não vão voltar. Mas se a gente começa a ter muita confusão na rua, se o exército começa a achar que há certas coisas que precisam ser resolvidas por eles, se estoura uma bombinha ali, se estoura outra lá, a gente começa a ter uma situação muito turva, em que você começa a ter uma intensificação do conflito social, sem que ninguém consiga ganhar, mas ao mesmo tempo o aparelho de Estado na mão da direita, que vai ter que se valer de instrumentos que é preciso, que infelizmente a própria Dilma deu a ele, não é isso? Então, a situação nesse sentido, no futuro imediato, não é boa, não é boa. Os desdobramentos no curto prazo são complicados, evidentemente, o que o Guilherme falou aqui é verdade, nós temos que estar na rua, temos que estar mobilizados o tempo todo, porque essas questões vão continuar aí pendentes e possivelmente vão se agravar, porque a crise, eu acho que ela não diminui, ela aumenta, ela se aprofunda. Então, não tem solução, qualquer que seja no curto prazo. Ou se, por exemplo, a gente impede um impeachment, a guerra continua, não vai parar, porque eles vão ter mais pedidos de impeachment, tem a questão do TSE, o empresariado não vai se conformar e a coisa vai se complicando muito. O Lula tentou montar um bloco histórico com a burguesia, com todas as classes. Nesse caso do bonapartismo, do André Singer, eu não concordo não, mas de certa maneira ele tentou fazer um equilíbrio ali que juntasse todo mundo. Isso se inviabilizou. O problema é que nesse processo, não foi só o empresariado que se afastou, aí o PT cometeu erros que são, eu acho, realmente crassos, em particular com as classes médias. Essa conversa de coxinha, toda vez que eu ouço isso, me dá uma irritação tão grande, mas tão grande, entendeu? Porque isso não é uma categoria política, isso é um insulto às pessoas. Quem faz política insultando os outros? Isso não existe, não é? O PT cresceu apoiado no voto da classe média, inclusive no voto da classe média alta. Ninguém na América Latina, eu diria que hoje no mundo, consegue governar sem voto de classe média. E, no entanto, nós empurramos toda a classe média para a direita. O programa Arrumar Médicos é legal, atinge a população de baixa renda, mas empurrou todos os médicos para a oposição. A questão do judiciário, eu não acho que o judiciário, porque não é o Moro, né? Na verdade seria o Rodrigo Janot, o engenheiro principal do golpe, seria a Procuradoria-Geral da República. O Moro é um juiz de primeira instância, ele não tem esse poder todo. Se a gente supor que tem um golpe curso, ele estaria sendo comandado pelo topo do judiciário. Eu acho que não é isso, mas de qualquer maneira, que há um mal-estar entre o PT e o judiciário, é verdade, mas tem que entender por que que isso aconteceu. O que que gerou isso? Ou seja, eu não quero ficar citando o Gramsci demais, não, mas o Gramsci é o autor do momento, tem que ser para a esquerda o autor no momento, né? Porque como é que você aliena não apenas os seus aliados sociais possíveis, mas todas as corporações, todas as profissões, todos os intelectuais que você tem que ganhar para o seu projeto? Essa é uma questão que daqui para diante vai ser fundamental. A esquerda brasileira se tornou uma esquerda pré-política.
gramsciano, que é uma coisa muito esquisita, porque no começo dos anos 80 era o autor da moda, não é isso? Ele foi sendo progressivamente esquecido em nome do pragmatismo. Só que o pragmatismo funciona no curto prazo. Na hora que você tem que sustentar um projeto de médio e longo prazo, ele não tem resposta. Não, para você ganhar a sociedade, para você trazer aliados, para você convencer as pessoas. Não é que fazer política cultural escrevendo livro, né? Ganhando os artistas, não é isso, mas ganhando nas políticas concretas a capacidade de mobilizar uma maioria a seu favor. Isso, infelizmente, a esquerda brasileira perdeu. Perdeu mesmo tendo realizado, dentro de limites muito graves, muito, muito grandes, né? A Lena ontem fez essa discussão aqui, né? A questão da financiarização, isso tudo, mesmo dentro desses limites, a esquerda teve avanços e, no entanto, não foi capaz de sustentá-los. A Dilma no governo agiu de forma, não só não fez política, como não se preocupou com essas coisas, acreditaram no marketing em vez de na política para ganhar a sociedade e, além disso, né, apostou no voluntarismo brutal, eu vou ganhar na marra do capital financeiro, olha. Não é assim que as coisas funcionam, né? Eu acho que é esse processo todo de uma certa desarticulação da esquerda que a gente tem que entender. Não é que a direita não atua, a direita atua e atua sempre, e sempre atuará. Mas, de certa maneira, o que aconteceu com a esquerda brasileira foi uma implosão, não é? A situação do PT hoje não foi inventada por ninguém. Foi o PT que inventou essa situação para si mesmo. Foi o PT que criou essa situação. A esquerda gerou isso. Não é para criticar o PT. O PT fez coisas muito importantes nesse ciclo de democratização. O PT, partidariamente, foi o agente principal depois que o PCB se desmininguiu. Porque foi o partido que inventou a estratégia da transição democrática. O PT não gostava dessa ideia, mas continuou ela. E aprofundou o processo de democratização nessa sociedade. Mas, ao fazê-lo, foi perdendo a capacidade, inclusive, de se conectar com ela. Né? E a gente tem que olhar também para o fato de que há modificações sociais muito grandes, que são difíceis de serem compreendidas. Né? Não é que mudou tudo, não é que agora os movimentos são todos horizontais, mas existe na sociedade brasileira um tecido social que é diferente. As pessoas querem mais autonomia. Né? A fala do Francisco aqui aponta nessa direção. Não é que tudo agora virou autonomismo, não é isso. Claro que tem movimentos verticais, todo movimento tem relação de poder, não vamos ter ilusões a respeito do fato que todos se coordenam o tempo todo como se fossem 100% iguais. Não é assim, mas existe uma mudança de sociabilidade, um desejo de autonomia e de horizontalidade por parte de muita gente. Penetra movimentos que já existem e cria movimentos que ainda não existiam. E a esquerda tem muita dificuldade em lidar com isso, uma enorme dificuldade de encarar isso. Não é à toa que o anarquismo cresceu tanto de novo, porque isso tem a ver com modificações sociais que são reais, não são uma invenção para sacanear o PT, para sacanear a esquerda tradicional, não é essa questão, são coisas de outra natureza. Então, a gente tem um desafio daqui para frente de reconstruir a esquerda. Eu não vou entrar na questão partidária, eu acho que a gente vai ter uma reorganização enorme aí pela frente. Acho difícil que o PT continue existindo tal qual existe. A gente sabe que há muitas movimentações por dentro do PT hoje para mudar isso e, ao mesmo tempo, um bloqueio da discussão interna. O PSOL tende a crescer. Às vezes brincam comigo dizem que eu sou redista. Eu não sou da rede, eu estou à esquerda do PT. Mas eu espero que a rede ou alguma coisa parecida cresça, porque se a gente não tiver uma força política onde a classe média progressista possa depositar seu voto, nós estamos aniquilados, porque a ideia de que a esquerda vai governar sozinha o Brasil é uma coisa que não tem nenhum sentido. Ou então nós vamos continuar dependendo da aliança com o PMDB. Vocês imaginam o governo Lula se realizando após o fim da Dilma, tendo que chamar o Boulos, que mencionou isso, tendo que chamar o PMDB de volta para o governo. Vai ser uma coisa... Aí eu acho que a prova de que o sistema político definitivamente acabou, não é? A população vai ficar absolutamente pasma de todos os lados, do lado do PMDB e do lado do PT, né? Vai dizer, mas o que é isso? Não é? Esses caras não têm vergonha na cara? Não é? Nos mobilizaram dessa maneira para fazer um arrego que vai ter, inclusive, com o pressuposto acabar com a Lava Jato, vai ser uma complicação. Por isso que eu digo, daqui para frente a coisa está muito esquisita no curto prazo. Agora, tem dois pontos que eu queria mencionar, meu tempo está acabando, que eu acho que, além desses aspectos de organização
um espectro político propriamente da esquerda, de uma retomada dessa capacidade de pensar a sociedade de uma forma profunda, para além do pragmatismo, para além do voluntarismo, ganhar as pessoas para um projeto que tem a ver com lutas concretas, tem a ver com a ideia do público, tem a ver com a ideia das soluções coletivas, tem a ver com uma crítica ao individualismo mercantilizador que se manteve durante todos esses anos do PT no governo. Além dessas coisas, há dois temas que eu acho que são essenciais. Um deles é a questão da democracia. Democracia institucional está em risco, a gente tem que trabalhar na direção de fortalecer ela, embora eu acho que o cenário de eleições gerais, sinceramente, eu acho que não esteja descartado. A gente não sabe como a crise vai se desdobrar. Esse é um tema que talvez acabe, a gente gosta ou não dele, se impondo, porque a situação é muito complicada e vai ficar mais complicada. Né? Não sei se a solução de uma constituinte exclusiva para a reforma política é viável, vai ser aprovada, não sei como é que isso resolve. Isso está tudo muito nebuloso ainda, né? O impeachment fez uma cortina de fumaça aí que tornou tudo mais complicado da gente distinguir. Né? Agora, tem um outro aspecto que eu acho que é o seguinte. Se é verdade o que eu estou dizendo, de que existe uma mudança na dinâmica social, no tecido social. Se é verdade que existem novas formas de organização nessa sociedade, no longo prazo, a gente tem que pensar como se articula esse tecido social com o sistema político. Porque o sistema de representação partidária tradicional, no mundo inteiro, se mostra incapaz de fazer a tradução dos anseios da sociedade para dentro de si mesmo, né, para dentro do sistema político mais amplo. Eu não quero aprofundar isso demais, mas já passamos do tempo, eu acho, que a ideia da dualidade do poder como impossibilidade foi afirmada. Lá em 1917, não é isso? Eu acho que vai se colocando, aos poucos, a necessidade de pensar uma organização da sociedade. Isso é uma provocação que eu faço aqui, não tenho tempo para aprofundar isso, não é? Mas uma organização do poder na sociedade que seja capaz de criar esferas públicas, esferas de poder e de legislação que organizem a população para além das suas organizações corporativas e que a partir daí a gente possa dialogar com o Estado. Que seja capaz, inclusive, de trazer o autonomismo, de trazer esse neo-anarquismo, de trazer a juventude que tem uma enorme descrença no sistema de partidos para dentro do sistema político e obriga o sistema de político, obviamente, a escutar isso. Eu acho que isso é uma tarefa política e intelectual para a esquerda que é urgentíssima, pensar que novas mediações entre Estado e sociedade a gente tem que criar, como a gente recria o sistema político. Esse é o primeiro ponto que eu queria acentuar. Tem uma discussão muito incipiente acontecendo. Tem um francês aqui chamado Chaval, que vai falar no FRJ, acho que é quinta-feira, se eu não me engano, que exatamente trabalha nessa direção. A ideia do comum, não é de commons, não é com S, não, é o comum, que o Antônio Negri andou trabalhando, tentando, acho, se libertar um pouco de seu esquerdismo radical, sem mediações, que não permitiu organização de nada, para pensar exatamente como você cria uma mediação que seja diferente entre sociedade e sistema político. Isso eu acho que é uma tarefa muito, muito importante. Eu acho que todas as outras estão pendentes da gente resolver bem essa. Não é para amanhã, não é no médio prazo, é uma coisa de longo prazo, mas o longo prazo começa hoje, né? Não adianta achar que o longo prazo é aquela coisa que a gente pode deixar para depois. E a outra questão do desenvolvimento que surgiu aqui, eu não tenho condições de aprofundar esse tema, não teria também se entrar em detalhes maiores se tivesse tempo, mas eu acho que pelo menos dar uma pincelada nisso a gente tem que dar. Não é isso? Porque nos últimos anos, né, a gente tem, na verdade, uma continuidade com muitas diferenças. Questão do mercado interno, uma exceção da população ao consumo, com esse aumento do salário mínimo, são todas coisas muito, mas muito importantes num país que tem na sua dívida histórica uma situação de miséria da sua população que é inaceitável do ponto de vista de quem quer ver um país civilizado, não é isso? Agora, o preço disso foi a gente não aprofundar o desenvolvimento, na verdade, aprofundar esse modelo extrativista, neo-reprimarizador, que é muito complicado, tem custos enormes, não é isso? É exatamente na franja, né, desse
neodesenvolvimentismo extrativista, onde essas questões estão mais dramáticas hoje. Os indígenas estão na linha frente disso, não é por acaso, porque eles são afetados mais diretamente, mas não são apenas eles, né? Tem muito mais coisa complicada nisso aí. Então, esse modelo de desenvolvimento, se a gente, sobretudo, conjugar com o aprofundamento da democracia, tem que se colocar em xeque. E eu não vejo outra alternativa ainda que não seja retomar de uma forma mais radical a própria ideia de desenvolvimento sustentável. Não vejo, a não ser que me inventem um outro conceito, né? Eu não sei qual seria a outra solução que a gente tem para isso. Porque acabar com o desenvolvimento me parece inviável. As pessoas querem ser incorporadas ao mundo material, as pessoas querem direitos sociais, querem saúde, educação de qualidade, não é isso? Querem salários mais altos, querem ter geladeira, querem... Bom, isso você só consegue com desenvolvimento econômico, com crescimento econômico, mesmo que seja um crescimento econômico que mude o padrão de acumulação e mude, além do padrão de acumulação, a própria direção desse desenvolvimento, no sentido de estabelecer uma relação diferente com a natureza. Por outro lado, no mundo em que a gente vive hoje, a gente parece que muitas vezes esquece disso, né? A questão ambiental é decisiva para o planeta e decisiva eleitoralmente, se a esquerda estiver preocupada com isso, porque os jovens estão preocupados com isso. Quem conseguir agarrar essa agenda de verdade, né, vai crescer. Não é à toa que a Marina, por entre outras razões, tem uma certa popularidade em função desse tema, né? Então, nós temos um horizonte de questões aí muito grande, muito grande. Organização da própria estrutura da esquerda, mudança da relação com a sociedade, eventualmente a ideia não apenas de uma sociedade civil ou de uma esfera pública, mas a ideia de um comum diferente que permita a organização de um poder popular real, que seja capaz de se expressar junto ao sistema político e o force a que ele seja ouvido, porque o sistema político não gosta, em geral, de ouvir a sociedade. Ele tem uma lógica que é lá dele, né? Todos eles, judiciário, sistema político, todo mundo gosta de brincar, suas brincadeirinhas. Agora, conversar com os outros é difícil que as pessoas queiram, né? E tem o tema do desenvolvimento. Se a gente não enfrentar essas agendas no longo prazo, é muito difícil que a esquerda consiga realmente manter relevância. Porque, no piloto automático, apesar da porcaria que, na verdade, é o liberalismo conservador brasileiro, que é pateticamente frágil, não politicamente, o papel lamentável que o PSDB está fazendo nessa conjuntura e vem fazendo sistematicamente a prova disso, eles são incapazes, num governo fragilizado como esse, de manter uma posição sustentável para esperar um pouquinho mais para ganhar um negócio, não é isso? Então, no motor do piloto automático, mesmo assim, vão ganhando eles. E, enfim, vão ganhando de uma maneira ou de outra, no governo ou fora do governo. E é um projeto de mais longo prazo que a gente tem que apostar para reverter isso. Obrigado. Temos, por fim, então, a apresentação do Cândido Grybowski. Muitos devem conhecer, sociólogo, diretor do IBASE há um bom tempo, membro ativo do Comitê Organizador do Fórum Social Mundial, do Conselho Internacional do Fórum. Cândido. Agradeço muito ao Antônio Ivo e ao Maurício pelo convite. Eu estou lá com um grupo de estrangeiros nesses dias, daí eu não pude assistir todo o debate e lamento muito. E aí eu fico não sabendo o que dizer muito também depois do que eu ouvi. É, claro que eu me coloco numa posição como pensador e como ativista, que é sempre olhar mais para o movimento no interior da sociedade, assim, e menos para as instâncias, vamos dizer, a institucionalidade. Eu olho mais para a cidadania do que para o outro lado. É, e isso me dá, vamos dizer, alguns elementos de reflexão que eu gostaria de compartilhar com vocês. Primeiro, eu começo dizendo que não existe poder, voltando a Gramsci, como você sugeriu, né? Sem hegemonia, no sentido de sem ter uma direção legitimada, né? Um projeto, uma direção, valores, princípio, enfim. É, isso leva tempo ser construído. Não é fácil, é difícil. Os atores sociais, a cidadania, por definição, é diversa, e é isso que torna da riqueza para as democracias como um método de ação e transformação, que, vamos dizer,
esse é um pressuposto da minha fala, né, que nós todos estamos apostando na democracia como a forma mais adequada nessa incerteza que ela sempre gera. Ela sempre é um pacto de incerteza, pode não ser de crise, mas sempre o que é acordado pode desacordar amanhã, né? Então, ela sempre está em mudança. Mas existe hegemonias. Nós estamos, do meu ponto de vista, o que tem de orgânico nessa fumaceira, porque eu chegou um momento que eu me recusei a... Digo, não tem nada a escrever. Não é porque hoje tem o PP que sai, amanhã tem não sei quem. Não é substantivo, vamos dizer assim. O orgânico é a crise de hegemonia. E isso não tem solução à vista. A crise não tem solução à vista. E a crise de hegemonia, ela foi fabricada pelo PT. Não só pelo PT, por nós todos. Porque nós não dá para atribuir ao PT o que foi também uma tarefa nossa de acreditar do jeito que acreditamos. Enfim, eu só vou lembrar, vamos dizer, a onda democrática, que eu tomo ela assim, que permitiu a emergência de algo novo na sociedade brasileira, me levou, depois da quarta tentativa do Lula, quando se elegeu, a escrever um artigo dizendo uma nova era que começa. Eu muito rapidamente desfiz a minha afirmação. Vamos dizer, não era uma nova era, era o máximo que o passado conseguiu gerar. E isso não era insuficiente. A aliança que levou ao poder, essa aliança sindical empresarial, ela em si mesmo impedia, era contra o próprio projeto hegemônico que a gente vinha construindo. Ela permitiu, sim, avanços, permitiu muita coisa, se fosse estrategicamente pensando como um passo para ir adiante. Ele não foi pensado assim. Vamos pensar quase como suficiente isso. E aí que começa a crise. A crise, ela vai se montando nesse processo. E daí se adotam práticas, se adotam uma série de coisas. Vamos dizer, se recusou a enfrentar reformas substantivas que estava no horizonte imaginário mobilizador que nos levou a acreditar e ir avançando até conseguir um resultado que pôs o Lula lá, né? Bem no sentido, Lula lá, né? Mas esta aliança sindical empresarial, o primeiro resultado que produziu foi decapitar o próprio movimento sindical. Vê quanto ele perdeu de capacidade enquanto força autônoma da sociedade civil, enquanto cidadania. Nós passamos a ter problemas, eu estou falando de uma perspectiva de fora, com o movimento sindical. Porque havia agendas que eram interditadas, porque afetavam o tal do emprego. Mas o emprego, sem dúvida que é uma questão central, fundamental de cidadania. Mas é qualquer emprego. Eu vou pegar o exemplo daquela fábrica da Bessa, aquela mina com a fábrica, que a gente não conseguiu um troço que é criminoso em si mesmo, uma produção que mata a gente, mata o operário, e não conseguiu fechar aquilo. Em nome de que tem que manter o crescimento econômico e manter empregos. Esse eu estou dando o limite das coisas, mas, vamos dizer, por que não se fez reforma agrária? Por que não se fez reforma tributária? Por que não se fez... Bom, isso tudo saiu da agenda, simplesmente. E, com isso, nós fomos criando, perdendo legitimidade mobilizadora. Isso foi nos levando a uma situação, vamos dizer, que gerou aquele impasse na eleição de Dilma. Porque, claro, teve uma sorte, vamos dizer assim, teve uma variável que escapa ao nosso controle. Esse boom das commodities. Foi um momento que coincidiu e parece que tudo ficou, está bem, estamos indo, né? Só que aconteceu o seguinte, a China não passa de uma maquiladora das grandes corporações, que em nome de proteger o meio ambiente, sai dos países desenvolvidos, vão para a China, poluir a China, destruir a China. A China simplesmente é uma grande maquiladora, não tem nada de inovação, não tem nada de... Enfim, é um capitalismo do mais selvagem possível, com nome não esse, mas enfim, é assim. E nós apostamos nisso. E apostamos nos BRICS, vamos dizer, eu até escrevi no nosso seminário sobre os BRICS, dizendo assim, isso não é o novo,
para surgirem novos poderes na história do capitalismo, alguém tem que perder. Não tem lugar para mais de um. Isso já Celso Furtado dizia, o mito do desenvolvimento. Lá em 70, um dos últimos livros, 74, que ele escreveu. Pois é, é impossível, porque quem está na frente não sai, quem subiu antes. O sistema é de competição, nunca esqueçamos disso. Ganha mais forte. E para derrotar mais forte, até agora foram guerras. Espero que a gente não volte a isso. Mas até agora foi assim. Foram as guerras que acabaram com o imperialismo e surgiram novos imperialismos. Esse é um sistema de guerra. De guerra aberta ou guerra fechada. Mas, enfim, guerra é porque é guerra. Vamos dizer, nós estamos em guerra com os povos indígenas na Amazônia. Estamos até hoje falando em colonizar a Amazônia. É um sistema de guerra. É um sistema de competição. Do princípio que ganha o mais competitivo. Bom, isso nós não enfrentamos em nada. Criamos condicionalidades sociais e financiamos políticas que estão transformando, sim, a realidade. Eu, talvez, olhando assim, eu diria, o fato de tornar a universidade mais popular, por exemplo, mais negra, mais popular, é um feito que vai repercutir muito breve. Esse é o que menos talvez a gente fala, mas talvez é um dos mais significativos, porque é mais sustentável. Educação você não tira de ninguém. Uma vez que você... É emancipatória em si mesmo. Como é emancipatório a reforma agrária também, como é emancipatório taxar a grande fortuna, mas isso não se fez. Agora, aí, mexer nos privilégios em torno da universidade pública foi um grande passo. Claro que também foi um grande passo melhorar o salário mínimo, mas é insustentável. Bastou vir uma crisezinha, está tudo caindo. Nem salário aqui no Rio, nem se paga salário. O Estado não está pagando, não aumentou, não corrigiu e sabe lá quando vai pagar. Né? Bom, eu estou só lembrando essa situação, porque isso, claro, criou, minou todo um processo de construção que estava pela metade, não estava completo, mas que foi vitorioso no sentido da Constituição, como você falou, foi vitorioso em vários aspectos. Eu estou falando do movimento da sociedade, em que o PT foi força de empuxo, sem dúvida, até chegar ao poder. E a partir daí vai perdendo, na minha visão, a situação que nós chegamos é uma situação onde quem ganhou a eleição não levou, quem perdeu não aceitou, enfim, estamos num impasse, estamos num impasse. Bom, o Congresso, que foi o menos mudado, vamos dizer, substancialmente, nesse processo democrático, eu lembro que a Constituição foi feita por um Congresso constituinte eleito pelas leis anteriores. Portanto, não abriu espaço na forma que poderia abrir para a diversidade brasileira se expressar. Então, criamos partidos, vamos multiplicando partido, um troca-troca partidário, o cara se elege. Bom, não existe fidelidade partidária, muito pouco nesse país, no nosso Congresso. Existe um Congresso que é uma confederação de interesses privados. Senão, não tem como explicar uma bancada ruralista que representa 70 mil pessoas do agronegócio, 70 mil famílias. Então, é mais do que 70 mil. Em votos, mesmo que seja grande, vai até o neto, seja 1 milhão. Tá? Mas 1 milhão não elege muita gente. Mas elegeu. Como é que explica isso? Esse é o Congresso que temos, um Congresso que tem corporações lá dentro. Corporações que não são partidos no sentido literal do termo. Eles não têm projeto de país. Eles estão engajados no poder. É isso que nós temos, né? Bom, nessa situação é normal que apareça uma não legitimidade da política, tanto de um lado como de outro. Afinal, nós estamos na rua e despertamos tarde, talvez, para ver o risco maior que está ainda, além, já está ruim, mas pode ficar muito pior, né? Enfim, referendando as análises daqui, né? Mas nós despertamos, finalmente, para uma coisa de dizer, mas assim também não dá.
Porque, em última análise, assim como foi lá na ditadura, o desempate não é feito a nível institucional. O desempate é feito pela cidadania na rua. Direta já foi um momento decisivo, mesmo derrotado no Congresso, mas tornou inviável não avançar aí. Tornou inviável. Bom, a cidadania sempre será estratégica. As grandes mudanças orgânicas acontecem com gente mobilizada e se expressando. Por isso, concordando com o que estava sendo dito quando eu cheguei na mesa aqui, né, antes, na mesa anterior, tem muita diversidade que começa a aparecer. Ela ainda não é nova o suficiente para constituir uma representação nova, mas ela não pode mais ser ignorada. Nas últimas duas semanas, comecei a virar ao menos um fio de esperança. Não vai ser fácil de calar essa cidadania que está reivindicando mudança. Pode-se até se impedir o impeachment, acho que é uma variável, o jogo não acabou, vamos dizer, isso não vai resolver enquanto tal, mas como é que vai responder a esse despertar da política? Vocês viveram um momento assim, eu vivi lá, naquela direta já, né? Eu estava voltando da França, e, bom, cheguei naquele momento, né? Mas um momento como agora, ele só está discutindo política em todo lugar. É em casa, é com filho, é com sogra, é com neto, é com, sei lá, aqui no bar, na rua, na praia, na feira, no supermercado, no trabalho, qualquer lugar, na igreja, os que vão à igreja, se discute política. Fazia tempo que a gente não tinha. Pelo mau caminho, digamos assim, por uma situação dessas, nós chegamos a essa situação. Mas estamos discutindo como a gente estava precisando. Até há pouco havia era desânimo. Não é por nada que quem apoiou a vitória da Dilma, porque ela só se fez entre o primeiro e segundo turno, se fez exatamente por um despertar como agora. Mas vê, o governo, eu não tenho medo de dizer isso, que ele fez uma certa traição, botando o formulador do programa do outro lado, geriu o principal da economia, uma situação caótica da própria economia. Bom, aí desregulou tudo, né? Desmontou. Mas eu vejo, a esperança que eu vejo é nessa novidade de estarmos discutindo política, porque isso aqui ninguém nos cala. Pode não ser, pode se abortar. Isso sempre é uma possibilidade, uma situação, sempre pode abortar. Mas é uma poderosa coisa que não é só contra ou a favor. Nós voltamos a discutir o país, bem ou mal, sem meio de comunicação nos ajudar, sem informações orgânicas, vamos dizer, a gente acha aqui e lá, né, nessa coisa meio anárquica que é a internet, né? Ou um pouquinho na nossa televisão pública, né? Mas que é um outro projeto que eu gostaria de ter visto assim, estourando, né, na praça, que era estratégico para disputar a hegemonia. E ele não é de qualidade, mas não foi ousado o suficiente para enfrentar a colonização pelo capital e privado da nossa mídia, que é um espaço, do ponto de vista de cidadania, num certo sentido, mais estratégico que o próprio Congresso. Porque é aí que se formula imaginários, valores, ideias, etc. E não ter contraponto, como nós estamos nesse momento, é extremamente complicado. A gente consegue, porque começou a reagir, consegue discutir, consegue se informar, mas está difícil ver além da fumaça nesse sentido, porque a fumaça é alimentada por algum lugar. Então, essa situação que me deixa com certo ânimo, não me dá dizer assim, mas qual a alternativa? Eu não sou iluminista, não, e combato quem acha que tem a solução. Aliás, como a nossa própria Dilma acha que sabe, né? E está mostrando que não sabe tanto, muitas vezes. Mas não acho que é uma questão de ter
as boas ideias assim simplesmente. As ideias têm que ter portadores. E esse processo que se falou aqui, tem que voltar, antes eu também ouvi, voltar a uma coisa que abandonamos, que é a educação popular, que é, enfim, o nome que se queira, mas voltar a conectar com a cidadania é a única possibilidade de reconstituir e disputar a hegemonia na sociedade. A possibilidade está aberta, a crise nos abre esta possibilidade. Não sei se nós teremos a resposta, porque uma derrota do impeachment, e nesse sentido é o lado ruim, a derrota, do meu ponto de vista, é derrotar, o lado bom que ainda existe em certas forças de esquerda que poderiam tentar voltar a se reconectar, porque isso vai dar um vácuo enorme na nossa institucionalidade de difícil reconstrução, mas que vai ser necessário enfrentar. Obrigado. Bom, queria em primeiro lugar agradecer os colegas por terem tido tempo, isso é algo raro, isso quer dizer que a gente tem mais tempo para o debate, mas antes disso eu queria fazer alguns breves comentários, considerações, no sentido talvez de, obviamente sem nenhuma pretensão de síntese, nada pelo estilo, mas de colocar algumas questões para o debate que apareceram nessa mesa, talvez na mesa anterior também, que nos precedeu, e com algumas ideias, reflexões que eu venho pensando nos últimos anos, né? O tema do seminário, o tema da mesa era pensar crise e alternativas de longo prazo à crise, né? E o tema específico dessa mesa aqui era o horizonte do futuro, né? Quão difícil é isso, né? Pensar o futuro, pensar o longo prazo, quando nós somos reféns do curto prazo, reféns do presente, reféns de uma situação extremamente delicada e complexa como estamos vivenciando nos últimos dias, meses, talvez anos no Brasil. Eu queria trazer cinco pontos, cinco ideias rápidas, talvez para contribuir para essa reflexão sobre o longo prazo, sobre o horizonte do futuro nessa dificuldade do curto prazo, né? A primeira ideia tem a ver com uma palavra que me parece fundamental e eu não a ouvi em nenhum momento ao longo do dia de hoje, e chama-se utopia. Me parece que é impossível pensar alternativas à crise no médio e longo prazo sem utopias, né? Falamos de projeções, falamos de cenários possíveis, falamos de correlações de forças, mas não discutimos utopias, né? Será porque estamos carentes de utopias? Será que não as vemos? Como decifrá-las, né? A utopia sempre envolve, obviamente, um elemento de ideologia, de prognóstico, de diagnóstico, mas sobretudo de explicitar que mundo queremos e que mundo sonhamos no futuro, né? Essa sempre foi uma marca da esquerda, sempre foi uma marca do pensamento crítico, do pensamento progressista, né? Essa projeção no horizonte utópico, imaginários. Kant falou de esperança. Isso é parte da construção, né, dessa ideia de utopia, mas me parece que a própria ausência dessa discussão, ela revela, em alguma medida, né, o quão preso estamos no curto prazo, né? Curto prazo que amarra boa parte, né, desses projetos utópicos mais rupturistas, mais radicais, né, que, mesmo que inviáveis, né, num horizonte, digamos, de expectativas do amanhã, né, podem projetar outros mundos possíveis para o depois de amanhã, né. Se é difícil reconhecer as utopias ou decifrar as utopias nos discursos, nas agendas, tem um segundo eixo de reflexão que é, bom, tentemos decifrá-las nas práticas. E aqui me parece que o que nós estamos vivendo hoje é uma transformação profunda do ativismo, da militância, não só no Brasil, mas no mundo em geral.
Nós estamos vivendo um outro momento onde as fronteiras do ativismo estão se repensando. Existem outros códigos, outras gramáticas. Não é que seja tudo novo, mas existe uma emergência aí, né, de uma nova forma de pensar o ativismo e a militância que nós temos que entender também. E aí há talvez uma discussão interessante, que é a do ativismo prefigurativo, né? O que seria isso? Na verdade, bom, tentamos localizar essas utopias nas práticas, nos territórios, onde elas estão acontecendo de alguma maneira, e nas projeções e nos imaginários que emanam dessas práticas concretas, né? Me parece que há uma tendência, né, no ativismo contemporâneo, a que essas utopias elas estejam muito enraizadas nos projetos cotidianos, na coerência das práticas, né? Numa lógica de pensar como, né, projetamos o horizonte utópico a partir do que nós estamos vivendo na nossa vida, da forma de consumo, de uma certa corresponsabilidade, né, entre o que fazemos e o que queremos, né, projetar. Um terceiro elemento, né, que me parece interessante desse momento que vivemos é a narrativa da novidade. Isso apareceu de diferentes maneiras aqui hoje, né? Narrativa da novidade que tem a ver com a construção do novo. O que é o novo, né? O novo não é uma categoria analítica, é uma construção política, né? E aqui eu tenho pensado, né, eu dito isso já há algum tempo, nos últimos anos, desde 2013, que me parece que nós estamos vivendo, em alguma medida, um cenário bastante parecido ao que enfrentamos, com todas as especificidades do momento histórico, ao dos anos 70 e 80, no sentido de tentando analisando um momento de profunda reconfiguração da sociedade, da política, né? Mas quando alguns atores emergiram e outros estavam saindo de cena. E aqui eu queria trazer o livro do Eder Sader, não sei se alguns conhecem, imagino, que ele publicou no ano 88, chamado Quando Novos Personagens Entraram em Cena. Esse livro do Eder Sader era muito interessante porque ele tentava justamente fazer esse exercício analítico que nós estamos fazendo hoje. Como analisar o momento presente, o momento de profunda sedimentação, reconfiguração da vida política brasileira, quando esses atores não estão cristalizados ainda, ou seja, há uma emergência de atores, mas eles não estão sedimentados, esse processo não está acabado, está se construindo, está, né, se sedimentando ainda, né? Ele tentou fazer isso olhando um pouco para essa potencialidade da emergência, né? O curioso é que os novos atores que entraram em cena nos anos 80 e 70 são o que hoje o ativismo emergente considera como velho. É o PT, é o sindical, o novo, o que era então denominado o novo sindicalismo, o trabalho desse basismo que foi mencionado aqui várias vezes. Tudo isso é o que está sendo visto hoje por boa parte do ativismo emergente, da juventude que está nas ruas, como sinônimo do velho, né? Então, dentro dessa questão da narrativa da novidade, há um problema e há uma intenção aí interessante, né? Porque quando falamos do velho e do novo, no fundo a gente tem que pensar uma processualidade que não é linear, né? Há questões que vinham dali, que de fato estão saindo de cena, mas há tentativas de readequação, há alguns casos possibilidades de conversa, em outros há somente conflito, né? Mas o fato é que há muita mais transversalidade e mais heterogeneidade nesse novo que está emergindo hoje, né? O Nibaíso é um quarto elemento que eu acho que também saiu em algumas das falas hoje, né? Que é fundamental para entender o longo prazo e o horizonte do futuro, que é a questão geracional. Sem entender como essa mudança geracional está associada, né, a novas formas de socialização política, não, nem só novas formas de socialização política, novas formas de socialização, né? Emergência de um novo padrão cultural, comunicativo, que nós estamos vivendo, novas formas de entrada e saída na militância, quais são as visões que estão por trás dessa juventude ativista emergente, suas expectativas, suas frustrações, seus medos. Ou seja, há aí uma pauta que está sendo posta por uma questão que é geracional, que me parece que no caso brasileiro, a diferença de outros contextos no mundo, onde houve protestos recentes nesse ciclo de mobilização global,
não conseguimos ainda construir um canal de diálogo intergeracional mais forte, mais sólido, que permita gerar mediações, que permita canalizar experiências de diferentes tradições militantes, por exemplo. Isso foi fundamental, foi citado aqui, acho que foi o Guilherme Boulos mencionou o caso da Espanha. O Podemos não existiria, por exemplo, nem o 15M, sem um profundo trabalho e uma insistência no diálogo intergeracional. Não era simplesmente jovens que estavam nas ruas ocupando as praças na Espanha. Haviam jovens, haviam aposentados, havia uma população na média dos 50 e poucos anos que estava desempregada, por exemplo. Então, a despeito de todas essas especificidades do cenário do sul, da Europa, etc., fez-se esse esforço, digamos, desse diálogo intergeracional. E me parece que aqui a questão da inviabilidade do diálogo tem a ver com as próprias posturas políticas associadas à polarização do momento. Isso, de fato, inviabiliza boa parte desse diálogo, mas é um horizonte, pensando no futuro, no médio e longo prazo, que é um trabalho que precisamos, de fato, aprofundar. E, para acabar, me parece que, ao ler a conjuntura recente dos últimos anos, obviamente junho de 2013 é um marco muito forte, muito importante, me parece que eu não concordo com essa ideia do Guilherme Boulos de que é um fetiche. Eu acho que ainda continua sendo muito mais um enigma e que foi mal decifrado mesmo, ou seja, tem sido mal interpretado, porque não foi muito pesquisado, não foi muito analisado de maneira sistemática. Junho de 2013, em geral, está sendo simplesmente, as interpretações de junho de 2013 continuam ainda sendo, em boa medida, mobilizadas pela pulsão política dos últimos anos, pelos atores que querem se apropriar de uma determinada narrativa do que foi junho de 2013 para justificar seus próprios processos políticos, quando, na verdade, aquilo foi algo ainda muito mais complexo, me parece. Mas, nesses últimos acontecimentos, estamos analisando a conjuntura muito numa lógica de eventos. Eventos que foram se concatenando ao longo dos últimos 3 anos, quase 4 anos já, mas com uma dificuldade de entender a processualidade. Então, me parece interessante, por exemplo, colocar em diálogo aqui a apresentação da Ângela com a do Maurício, por exemplo. Quando se falava, por um lado, de ciclo de protestos, desses ciclos recentes, e quando o Maurício falava dos ciclos de democratização. A gente pega um ciclo de curto prazo, junto com um ciclo de médio e longo prazo, e podemos, talvez, aí decifrar como os ciclos do curto prazo, das mobilizações concretas, estão encadeados dentro de ciclos societários mais abrangentes, sejam ciclos que têm a ver com a modernização, com a democratização, etc. E o que nós sabemos é que os ciclos de democratização impulsionados nas décadas anteriores, eles também podem levar a ciclos do que o Charles Tilly chamou no livro recente de desdemocratização. Ou seja, quando os movimentos sociais do teor que nós temos hoje, movimentos também que disputam o sentido conservador dessa sociedade brasileira. Então, essa conflituosidade social latente que nós temos, me parece que é verdade que ela há algo novo que nós temos que captar no sentido político e analítico, mas, ao mesmo tempo, não podemos cair nem na sedução da novidade, nem na sedução da lógica de interpretação dos eventos concretos, porque há uma construção hegemônica da narrativa sobre a participação dos movimentos sociais no Brasil, como se agora, os anos 70 e 80, fossem anos de grande mobilização da sociedade, nos anos 90 fossem os anos da institucionalização, da participação, da sociedade civil, etc., e o conflito voltou só agora. O conflito sempre esteve aí. Estamos vivendo, a semana que vem, no domingo, 20 anos de Eldorado dos Carajás. É uma massacre, como muitas outras que tivemos nos anos 90, na década de 90 no Brasil, que foi uma década de muita mobilização, mas foi uma mobilização conflituosa, sobretudo no campo, não tanto nas grandes cidades. Ou seja, há padrões de conflitos e padrões de conflituosidade que são distintos ao longo do tempo. E o que me parece que distingue, talvez, esse momento que estamos vivendo é que essa conflituosidade, ela se abriu para a sociedade como um todo. Já não está restrita aos movimentos organizados,
já não está restrita àqueles atores que têm uma capacidade de agenda setting, que têm uma expressividade na esfera pública, implodiu toda a sociedade, ela se irradiou pela sociedade. Vivemos um momento de abertura societária total do conflito social, né? Por isso é tão imprevisível o futuro. Simplesmente agradecer, gente, a todos e todas as sobreviventes que ficaram até agora do seminário, agradecer o Maurício, o Cândido, não sei se o Antônio quer dar uma palavra, não. Então, é encerrado o seminário.